Pessoal, olha só, para você que se liga no E-Circuito, a história é o seguinte: a gente está aqui direto da sede do governo do estado do Amazonas, acompanhando uma pauta super importante para o nosso estado. O governador Wilson Lima acaba de anunciar uma redução de mais ou menos 30% nos gastos, nos custos que são hoje efetivados pelas secretarias, e com mudanças também em 6 secretarias importantes. Inclusive, nesse momento aqui, o Wanderlei Alvino está aqui dando entrevista, Serafim Correia também, mas a gente vai anunciar tudo isso agora no E-Circuito para você. Bora lá. Esse nosso encontro aqui com a imprensa é para falar de 2 assuntos. O primeiro deles é sobre a dificuldade que o estado do Amazonas, assim também como os estados brasileiros, estão tendo com relação à arrecadação do ICMS e também o Fundo de Participação dos Estados, que é um recurso repassado pelo governo federal, tanto para o estado quanto também para as prefeituras. E o segundo assunto é algumas mudanças que a gente está fazendo no nosso secretariado. Então a gente vai começar falando sobre a questão do orçamento. Todas as vezes que a gente tem uma queda, há uma necessidade da gente fazer os ajustes necessários. A gente já vislumbrava a possibilidade de que nós teríamos dificuldades esse ano, por conta de estar se iniciando o novo governo, por conta de medidas que foram tomadas no ano passado de redução de ICMS de combustíveis, de energia, de comunicação, e agora a gente começa a sentir o efeito disso. E diante dessas questões, nós temos um comitê que avalia constantemente essas questões de gastos do estado, e nós estamos baixando até o final dessa semana um decreto para estabelecer os critérios para a gente conter ou otimizar os gastos do estado. Oi, meus amores, mais um quadro de Cardadai para vocês. Vamos falar de maquiagem. Nesse calor de Manaus de 40 graus, vamos dar dicas de truques para durar, né, a durabilidade da maquiagem. Não poderia ser em outra loja, né, gente? Já estou aqui na Três Elefantes, que inclusive acabou de inaugurar a nova unidade aqui no centro da cidade, na rua Henrique Martins. E o nosso convidado de hoje é o maquiador Luan. Vem para cá, Luan, que eu sigo ele nas redes sociais. Já falei, eu quero uma make dele, gente. Seja bem-vindo aqui no programa Em Circuito. Obrigado, eu que agradeço, obrigado pelo convite. Então, a gente está aqui na Três Elefantes, né, aproveitando para mostrar a nova unidade que inaugurou nesse mês, e falar mais um pouquinho sobre a nossa pele, uma pele blindada para o nosso clima aqui de Manaus, que é quente pra caramba, viu? Nossa, gente. E aí vai ter uma diquinha bem bacana de pele blindada. Nesse calor de 40 graus, gente. E a gente vai dar truques pra pele clara, tanto pele morena também, né? Isso, esses dois truques aí pra tua pele aguentar nosso clima amazônico aqui. Agora, tu já fez toda a aplicação da base, né? Pra quem não sabe, é a Vitória, a modelo de hoje. E aí tu vai aplicar agora, amigo, o pó solto? O nosso pó solto, que é pra deixar uma pele bem fina, que é durante o dia, né? Uma dúvida que eu quero tirar, que acontece comigo. Essa área aqui do olho, quando eu coloco o pó, ele craquela. E às vezes eu nem coloco o pó pra não craquelar. O que tu dá? Amiga, tem que ser uma pele bem selada. Tu pega uma base mais fina, né? Sela ela bem. E às vezes é muito corretivo, ou é muita base, não tão espalhada. E por isso que a sua pele craquela também. A gente tem que ver direitinho o que tá acontecendo. Ou é muito corretivo, ou é muita base. Aí por isso que ela não sela com o pó solto. Aí conforme vai passando, ela vai se acumulando ali e ela vai soltando. Entendeu? Gente, eu tô aqui com o Odis, que ele já viu um erro aqui no meu delineado, que eu não sei muito me maquiar. E aí, Odis, eu tava dando um truque aqui de delineado de gatinho, né, Odis? Então, okay, aqui na Três Elefantes, o que a gente faz? Além de fazer toda a venda, a gente faz uma consultoria, a gente vê o que fica melhor pro teu rosto, o que fica melhor pra tua pele. E então a gente acaba fazendo todo esse trabalho, além de fazer a venda também final, no caso, né?
E aí, no caso agora, eu dei uma reparadinha no teu delineado, que é uma coisa que a gente faz, a gente dá uma dica pra cliente, a gente fala, ai, talvez o melhor delineado pra você seria esse daqui, talvez a melhor coisa pra você, pra sua pele, seria esse daqui. Então, é um dos nossos serviços que a gente presta aqui também, no caso, né? Eu sou maquiador já tem alguns anos, então fazer esse trabalho é uma coisa que a gente tá... Eu já tô acostumado a fazer há um bom tempo, e desde que eu entrei aqui na Três Elefantes, continua sendo o mesmo processo, a gente faz o mesmo procedimento. Então, é aquilo de chegar, mostrar não só... o que a gente gostaria que a pessoa levasse, mas também o necessário e o que ela realmente precisa para fazer uma boa maquiagem. Às vezes ela não usa muita coisa, mas o que ela usa, a gente tenta fazer o melhor serviço possível para que ela leve o que for necessário para ela e que é bom. Bom, gente, foi mais uma dica para vocês, toda semana trazendo várias dicas, melhores dicas, né, gente, pro programa em circuito, para vocês espectadores que estão aí. Fico esperando cada dia, né, toda semana tem dica da Dai. E esse foi os convidados de hoje, o Luanda do Truque, né, Luanda de maquiagem, para quem quiser te seguir, ver o teu trabalho. Lá no meu Instagram, vou deixar aqui para vocês, é luamomé, atendo no espaço Renato Rios. E foi isso, a nossa dica de hoje foi uma pele blindada pro dia, nosso clima amazônico, né? E é isso. E o Hudson, pra quem quiser procurar a loja, a rede social? Três Elefantes Oficial no nosso Instagram, tá bom? A gente também tem nossa Três Elefantes Vieira Alves, porque a gente tem as três lojas, do Três Elefantes da Guilherme Moreira, aqui a nova da Henrique Martins, venham aqui com a gente, e a nossa loja do Vieira Alves também. Então, precisando de uma equipe preparada pra te atender, é aqui com a gente. Então é isso, gente. Mais um quadro pra vocês de Dicas da Dai. Fui! Continuando com esse circuito, a gente continua aqui na Câmara Municipal de Manaus, vou descer a pai do Jalil. Inclusive, queria saber o que é que passa aqui dentro agora, nesse momento de um pai que deve estar cheio de orgulho, vivendo esse momento, o que é que passa aí dentro? Chorando de alegria e agradecendo a Deus por toda essa... de eu estar vivo, com saúde, presenciando esse sucesso do meu filho, pela capacidade dele, pela competência, pela entrega que ele se dá ao trabalho. Então, é muita gratidão. Gratidão, gratidão e gratidão. Que Deus abençoe, parabéns. E vamos marcar para você voltar no estúdio do Em Circuito, viu? Eu aceito, tem novidades aí. Vambora, obrigado pelo carinho de sempre. Pessoal, nós estamos aqui direto da Câmara Municipal de Manaus, acompanhando meu amigo e querido parceiro, irmão, Dr. Jalil Frasch, que acaba de ser condecorado com certificado de outorga, decreto legislativo número 602, dia 3 de maio de 2023. Merecida essa homenagem, mas a gente está aqui não só para mostrar o teu trabalho, como a gente já faz todos os dias e todas as semanas aqui no circuito, mas é para falar de sentimento. O que está passando nesse momento, nesse coração aí? Bom, eu tenho um sentimento de gratidão por receber essa medalha, mais uma honraria que a meu estado, no caso minha cidade de Manaus, nesse momento me concede. E eu divido essa gratidão primeiramente a Deus por permitir que eu esteja aqui realizando esse trabalho, e ao meu chefe, o governador Wilson Lima, que é quem dá todas as condições para que a gente desenvolva um trabalho que cuide de pessoas. Isso está no coração dele, está no meu coração. Então, eu poderia dizer que foi um casamento perfeito. A gente consegue trabalhar de forma integrada, não só com o apoio do governador, mas com o apoio dos demais secretários. Então, é um trabalho único que ele plantou no início da sua gestão em 2019. Ele trouxe a característica de atuações conjuntas, atuações transversais. E aí eu gosto muito de citar aqueles grandes parceiros dentro do estado, SSP, que sempre tem acompanhado o PROCON, o IPEM, na época do Márcio André, agora com o Renato também, trabalhando muito, sempre em parceria com o PROCON. Então, são muitas outras secretarias que sempre estão juntas, com um objetivo único, como disse, que é prestar o melhor serviço público à população amazonense. Doutora, seja bem-vinda ao Em Circuito, obrigado por estar aqui conosco, dando oportunidade para que a gente possa conhecer mais o seu dia a dia, o seu trabalho. Mas eu conversava com o Jalil agora há pouco e ele me falava que a senhora é inspiração, é referência para ele. Como é que é tudo isso para a senhora, de poder ser inspiração para ele e tantos outros que lhe acompanham no dia a dia?
O Jalil, quando ele nasceu, eu era acadêmica de Direito. E o Jalil sempre foi uma criança inteligentíssima, educada, calma. Uma criança que perguntava, queria aprender, aprendeu a ler e a escrever muito cedo, as brincadeiras lúdicas, de montar. Então, Jalil, ele é uma referência de uma criança, para nós, extremamente bem educada, um menino estudioso. Então, é uma alegria para mim ser referência para ele, quando, na verdade, ele é uma referência para os meus filhos. O governo do Amazonas está atuando dia e noite através de operações ambientais no combate às queimadas no estado. Mas para isso, precisamos muito da sua ajuda. Não provoque queimadas. Além de ser crime, polui o ar, afeta a vida animal e o equilíbrio climático e a saúde de todos. Ajude a proteger a floresta. Denuncie através dos telefones ou no site do IPAAM. Governo do Amazonas. Trabalho que transforma. Se ensinamos respeito, cultivamos igualdade. Se ensinamos amor, estimulamos compaixão. Se ensinamos com criatividade, promovemos transformação. Se ensinamos como se planta uma semente, semearemos o futuro do planeta. Pinóquio Centro Educacional e Colégio Marta Falcão. Ensinar é cuidar. Bom dia para quem tá na batalha, pegando a estrada para transportar a produção de pitaia da Dona Silene. Tá com cuidado que tá cheio. O dia já começou também para quem vive no Ramal 14 do Distrito Industrial, né, Rosilândia? Já, e eu estou dando ração pros meus alevinos. Alevinos agora, bem alimentados e com seu cuidado. Vira esse peixão aqui, ó. E depois de assado, pede uma farinha torradinha pra acompanhar, né, Ednilda? Essa eu produzo aqui, é bem saborosa. E o vinagrete? Ah! Esse deixa comigo. Cheiro verde, tomate, tem muito por aqui. Toda essa produção é fruto da agricultura familiar que está chegando às feiras, aos mercados e faz parte da merenda escolar das nossas crianças. Prefeitura de Manaus. O trabalho não para. No dia da invocação em Manaus, no dia 2, sábado, às 9 horas da manhã. Apóstolo Valdemiro Santiago e Bispa Francileia realizam a mega concentração no Auditório Canaã. Pessoal, olha só, eu vou trazer para vocês uma matéria de bastidores aqui agora, porque nós estamos aqui na Igreja Mundial, que está completando, comemorando 25 anos de história e acabou agora há pouco de sair do ar o bispo Tiago, que está aqui. Dá licença, bispo, me permita, viu? Eu não sei nem se eu sou puro o suficiente para poder estar no altar igual esse aqui. Só me permitir, eu lhe peço licença. Mas agora há pouco eu vi aqui uma aula de como poder celebrar, de poder trazer as pessoas que estão do outro lado da tela, prestigiando a audiência da Igreja Mundial, como também um cara de Deus, um cara com coração puro, com uma mensagem bonita para poder oferecer. Tudo isso é o bispo Tiago? Esse é o servo do Senhor Jesus, né? O senhor falou sobre se é puro para estar. Na verdade, todos nós somos pecadores. Não existe ninguém que é santo. Santo é só Jesus. Então, todos nós precisamos tirar um tempinho para buscar Deus, independente da placa da igreja ou sua religião. Todos nós precisamos conectar com o Senhor Jesus, que é o nosso Senhor, o Salvador. É Ele que nos purifica, sim, Ele que nos limpa. E essa é a minha missão, levar esse amor. A Bíblia chama a gente de conciliadores, né? Sim. De ligar as pessoas a Deus, de levar a mensagem da fé, da esperança, da união. Porque o mundo, a gente percebe que o mundo está pesado cada vez mais, sim, carregado de maldades, e a igreja tem esse papel de aliviar, de trazer conforto e abençoar as famílias. Agora, bicho, a igreja está comemorando 25 anos, sim, né?
uma história incrível. Muitas vidas hoje, muitas pessoas que hoje estão tendo uma vida melhor por conta de tudo que a Igreja Mundial oferece, né? 25 anos de muito milagre, muito poder, muita luta, mas muitas pessoas sendo transformadas. Mando sempre uma mensagem para o apóstolo Valdemiro, que é o nosso fundador, sim, que ele tenha muita força, muita saúde para levar ainda muitas bênçãos a muita gente. Ó, por falar em apóstolo Valdemiro, vai ter um evento muito legal, importante você que nos prestigia, não só aqui na Rede TV para todo o estado do Amazonas, como também nas redes sociais, e aqui a gente ganha o mundo, dizendo para você o seguinte. Sábado, às 9 horas da manhã, o apóstolo Valdemiro vai estar em Manaus. Quantas vezes as pessoas assistem um culto dele pelo YouTube, pela internet, pela televisão, e falam assim, ah, poxa, como eu gostaria de ir em São Paulo assistir um culto com ele? E a gente sabe que o Amazonas é no norte, sim, distante de São Paulo, e agora ele está vindo até aqui, é uma oportunidade. Então, se eu me permitir, queria convidar todo o povo amazonense para estar aqui dia 2 de setembro, às 9 horas da manhã, um sábado. Os portões já estarão abertos a partir das 3 horas da manhã. E já sabe, onde o apóstolo vai é bênção. Importante poder falar, gente, não paga nada. Gratuito, não, gratuito. Quer dizer, tem o custo que é feito pelos próprios membros, sim, da Igreja Mundial, mas o povo não vai pagar nada. Entrada gratuita, é só chegar lá e vai ser abençoado. Bom, aí você deve estar se perguntando como é que eu faço, eu quero saber mais informação, como é que eu faço? Tem o Instagram do Bispo, importante poder falar, e onde busca mais informação? Ó, o Instagram, Bispo Thiago Ciani, né? Tá aí pra você ver. E tem o nosso telefone. Esse número aí, você pode mandar uma mensagem. Pronto, você já vai ser atendido. Qualquer informação, local, horário, como chegar, como ir com uma caravana, por exemplo. Nós temos igrejas espalhadas. Todas as igrejas teremos ônibus saindo. Perfeito. Então, se essa pessoa mora perto de uma Igreja Mundial, ela pode ir até lá, pega um ônibus e vem. Oportunidade única, dia 2 de setembro, mais uma vez o convite. Vai. Bora, 2 de setembro, aqui em Manaus, às 9 da manhã, para todo o povo que quer ser abençoado. Tá vindo aí, eles, o casal de Deus, apóstolo Valdemiro e bispa Francileia, e você é o nosso convidado especial. Entrada gratuita, franca. Dado o recado então, fique com imagens exclusivas agora do Instituto. Pessoal, olha só, para você ligado no Em Circuito, eu tenho um prazer de informar para você que nos prestigia nesses 23 anos, seja você profissional da saúde, seja profissional da beleza, você que é empreendedor, acaba de inaugurar um espaço muito legal, chama Wellness Hub, onde a ideia é trazer um espaço diferenciado para você que de repente quer contratar por hora, por diária, ou quem sabe um pacote diferenciado para você ter um lugar muito legal para você atender seus clientes. O Yanive já está aqui do meu lado, tá bonito, rapaz. Obrigado. Seja bem-vindo ao Em Circuito. Obrigado, André. A festa tá badalada, a festa tá muito legal, mas eu quero falar com você, que nos prestigia em qualquer lugar aqui do estado do Amazonas ou então através do mundo pela internet, para você que de repente precisava de um lugar que não tinha, a ideia é muito diferente, onde você consegue contratar por hora, por diária ou por mensalidade. Exatamente. Profissionais de que segmento, Yanive? Seja bem-vindo em Circuito. Obrigado, muito obrigado, André, pelo espaço. Profissionais do segmento de beleza, profissionais do segmento de estética, massoterapia e personal trainers. Então, todos esses profissionais têm espaço aqui no Wellness Hub. O Wellness Hub é um coworking no segmento de beleza e bem-estar, com vários espaços para locação, que os profissionais possam vir para cá, usufruir desse espaço moderno, sofisticado, para poder atender seus clientes e fazer um serviço de excelência. Ó, eu vou pedir para o Yanive fazer um passeio conosco aqui, para que a gente possa apresentar. Por quê? Gente, é uma ideia tão inovadora. Para você que é profissional do segmento de manicure, que mais? Maquiador, cabeleireiro, o que mais? Nail designers, massoterapeuta, pode ser esteticista, podólogo, acupunturista, personal barbeiro. Trainer, barbeiro. Então, todos os profissionais da área de beleza têm espaço aqui. Bom, você está vendo a imagem do Em Circuito aqui agora, a gente vai começar com o nosso passeio, mas já me chama a atenção, Yanive, queria poder entender o que é esse espaço que a gente está vendo aqui agora. Olha, essa área são áreas de produtos que a gente oferece à venda para o profissional. E esse produto, o profissional também pode comprar fracionado, ou seja, ele compra só um pouquinho que ele vai precisar utilizar para atender aquele serviço que ele está fazendo naquele momento. Então fica fácil para ele
calcular o custo da execução do serviço contra quanto ele está cobrando. Então essa que é a ideia principal aqui desse lugar. Aqui você consegue centralizar todos os custos que você tem sem se preocupar com o custo fixo de internet, água, telefone. Você paga o que você vai usar naquele serviço e já está tudo embutido ali. Então fica fácil para você saber qual que é a sua margem líquida no negócio. Vamos continuar explicando o pessoal que está aqui assistindo a gente, então. Olha só, esse aqui é um dos espaços, né? Exatamente. Esse espaço aqui, ele é um camarim. Você pode ver que eles são numerados. Então, um camarim a pessoa pode locar para fazer o serviço e ela vai pagar por hora só pelo que ela utilizar. Então, o tempo que ela estiver utilizando, ela paga. Quando ela para de utilizar, ela não paga mais. Mas se ela for um profissional que atua de forma mais regular, ela também pode fechar alguns pacotes de crédito de hora que ela compra. Ah, eu vou trabalhar 20 horas esse mês. Então, ela compra esse pacote de hora, entendeu? E aí a gente tem propostas personalizadas para cada tipo de profissional. Então o profissional tem um questionário que o profissional preenche, faz esse questionário, a gente fica sabendo quantas horas ele trabalha no mês e ele compra aquele pacote para a demanda que ele necessita. Ele precisa trazer um exemplo. O profissional da beleza, ele precisa trazer o secador de cabelo dele? Ele não precisa, ele pode, mas não precisa. Se ele quiser trazer o de casa, ele pode. Se não, nós temos uma área mais para lá, que é a recepção dos profissionais, onde ele tem diversos equipamentos que ele pode locar para poder operar no serviço dele. Então vamos lá, olha só pessoal, você que está chegando agora, que não está entendendo nada, nós estamos aqui na inauguração de um espaço muito legal, que é a Wellness Hub. É um espaço de co-work. O que é um co-work? É um espaço de negócio onde você compra por hora, por diária ou então por mensalidade, depende da sua necessidade. É uma ideia tão inovadora que foi montado para poder agregar serviços. Essa aqui são várias baias que as pessoas podem trabalhar tanto do lado daqui quanto do lado de lá, mas também tem lavatórios, tem tudo isso. Exatamente, tem tudo isso. Também temos salas privadas para atendimento, se o seu cliente quer uma coisa um pouco mais privativa, então a gente pode oferecer espaços diferenciados. Então vamos dar uma olhada aqui em um espaço que é feito profissional de cabelo, porque tem um lavatório interno. Aqui? Esse aqui, exatamente. É a sala número 2. Esse espaço aqui, perdão, tem umas pessoas aqui. Olá, mas... dá licença, tudo bem? Posso atrapalhar? Pode, fica à vontade. O que tá achando do espaço? Tá aprovado? Aprovadíssimo, completíssimo, com tudo que a gente precisa num só lugar. Legal, obrigado, viu? Enive, continua dando aula pra gente aí, vambora. Aqui é um espaço, deixa eu só poder entender a diferença de um lugar como aquele lá, que tem várias baias. Qual a diferença para um lugar como esse aqui, que aqui é mais reservado? Exatamente. Diferencial é se o profissional ele quer fazer um atendimento mais privado, ele quer dar uma personalidade maior no atendimento, então ele loca o espaço privado. Então cada um dos espaços ele tem um valor diferente. E aí para você ficar sabendo disso aí, você tem que entrar aí no nosso Instagram, wellnesshub.cowork, perdão. Tá aparecendo aqui no vídeo, inclusive. Exatamente. Então nesse espaço você vai conseguir ver todas as áreas que nós temos. E aí você consegue locar o que melhor lhe atende para fazer o seu serviço. Bora continuar o nosso tour? Vamos lá, vamos para uma sala de estética agora. Bora, obrigado, desculpa interromper, viu? Vambora, vamos para cá. Bom, pessoal, a gente está entrando agora em uma das salas, essa aqui é a sala de estética. Meu amigo, perfeito, já está tudo perfeito aqui. Está tudo montado, tem até equipamento já. Exatamente. Equipamentos também são locáveis, então o pessoal de estética que não precisa fazer o investimento antes de você saber qual a quantidade de clientes que você vai ter. Aqui você pode tanto locar o espaço quanto locar o equipamento para uma utilização única. Então você agora não está mais limitado nos seus custos fixos, nos custos de investimento. Aqui você pode começar a sua carreira aqui, você tem todo o apoio que a gente puder lhe dar. Cara, que legal, pessoal! Olha só, atenção você que é do segmento de estética, de beleza. Pra que você tá pagando aluguel num valor absurdo aí? Você tem que se preocupar com segurança, com estacionamento, com conta de energia elétrica, porque você pode alugar se por hora, por diária ou então por mês. E você pode ter um espaço todo esse aqui já montado e comprar conforme o pacote de horas que você vai usar. Nem precisa gastar com móveis, com nada. Já tem tudo aqui pronto, inclusive com produtos de alta qualidade, como o Renova Lift, enfim, tudo que você vai precisar no seu dia a dia. Isso é muito legal. O Instagram está aparecendo no seu vídeo. Ah, André, eu não sou muito de estar ligado em rede social, eu não sou muito disso. O número de telefone também está aparecendo no seu vídeo a partir de agora. Pode mostrar a recepção? Claro. Podemos? Bora vir aqui, porque esse lance da recepção também é uma novidade muito bacana. Olá, tudo bem? Desculpa atrapalhar. Estamos chegando.
Pessoal, quando a gente entra para de repente receber um serviço ou então oferecer um serviço, seja ele o profissional, o segmento da beleza ou do bem-estar, ele chega primeiro nessa sala aqui, é isso? Exatamente, Andrezinho. O profissional entra por aquele elevador, que ele tem acesso ao Wellness Hub aqui. Esse local aqui é onde o profissional faz o check-in dele, onde ele pega a posição que ele vai locar, onde ele se prepara, ele pega o armário, ele coloca as coisas que ele quer deixar aqui, separa as coisas que ele quer levar para o atendimento dele. Se faltou alguma coisa, ele pode comprar aqui o que estiver faltando e aí ele vai para o atendimento dele. Executa o atendimento dele no tempo que for necessário e aí depois ele volta e faz o check-out aqui. Então é assim que funciona o procedimento. Vou te fazer um desafio. É o seguinte, eu conheço um profissional do segmento da barbearia. Para esse cara não tem espaço aqui não. Claro que tem. Então bora, que eu quero conhecer. Vamos ver o espaço da barbearia então. Bora, vem. Bom, desafio aceito e parece que nós já chegamos no espaço aqui. Rapaz, o Yanib parece que pensou em tudo, né? Tem tudo. Exatamente. Essa área aqui é a área da barbearia, ok? Então, barbeiros também podem aproveitar do Wellness Hub. Eles têm um espaço que eles podem locar todo completo para que eles possam fazer um atendimento ideal para o cliente deles. Ou seja, meu amigo, não tem esse negócio de ficar aí pagando aluguel, pagando energia, preocupado com segurança, nada disso. Não, esquece tudo isso. Aqui você, com um custo fixo, você engloba todos esses investimentos que seriam necessários para você atender em outro local. Então, aqui é o local ideal para que você consiga receber e dar o melhor atendimento possível para o seu cliente. Então, para você que está nos prestigiando, nós estamos aqui. Oi lá, pessoal, tudo bem? O que está acontecendo por aqui? Tudo bem? Uns massoterapeutas que já experimentaram o nosso espaço e já estão vindo de forma recorrente. Esse aqui é o Janson, um dos primeiros profissionais que nós tivemos aqui, profissional de primeira categoria. Então, Janson, conta pra gente um pouquinho da experiência que tu tens tido aqui nesse espaço. Conta pra gente. Gente maravilhosa aqui, o espaço é sensacional, acolhedor, é aconchegante e principalmente seguro. É um local seguro, bem localizado. Meus clientes que vêm comigo aqui, sempre eu trago meus clientes pra cá, eles amam o espaço. Me conte a sua experiência, eu quero poder vivenciar experiências. Qual a sua experiência até agora que a senhora tem vivido aqui nesse ambiente? Ah, é um ambiente bem aconchegante, né, para profissional que procura um espaço para atendimento. E assim, como o professor falou, o principal é a segurança que a gente tem aqui, assim como para o profissional, como para os clientes também, né? Legal. Obrigado, viu? Obrigado. Parabéns por escolher a Wellness conosco aí, viu? Saúde, que Deus abençoe. Obrigado, gratidão aí também. Bora vir pra cá, bora continuar nosso passeio. Yanive, o que que já é aqui nesse lugar? Olha, aqui é a entrada da nossa academia. Então nós temos também em anexo uma academia onde você pode executar todas as suas atividades de exercícios físicos, uma academia totalmente completa, com equipamentos de última geração. As esteiras, a parte de peso livre. E aqui nós temos algumas salas para locação, onde profissional de esporte, de yoga, de pilates, ele pode locar para trazer os alunos dele aqui e atuar aqui dentro. Que maravilhoso. Então, além do espaço que a gente já viu agora há pouco, também tem uma academia agregada onde também se vende por hora, é isso? Também por hora. Aqui a academia está custando R$12 a hora. Que isso, cara? Exatamente, R$12 a hora. Ah, e também temos um pacote mensal para a academia, né? E a academia é feita também para os profissionais, a ideia é a mesma. Então, o nosso cliente principal aqui é o profissional e, obviamente, também os clientes finais, os clientes que são clientes deles, são nossos clientes também. Então, é para esse universo inteiro. Me deu uma dúvida gigante aqui agora. O profissional que está nos assistindo aqui, que seja um profissional trainer, okay. um personal, ele consegue também alugar e trazer o seu aluno para cá? Exatamente. O personal trainer, ele loca o espaço e ele traz o aluno dele para cá. No caso do personal trainer, ele acerta diretamente com o aluno dele o valor da aula e ele simplesmente paga a locação aqui do espaço. Meu amigo, eu queria te agradecer pelo convite e queria pedir que você fizesse o convite para as pessoas virem aqui também conhecer esse espaço que está aberto todos os dias. Todos os dias, de domingo a domingo estamos abertos, todos os dias. Então, na hora que vocês tiverem algum cliente para atender, esse espaço vai estar aberto para vocês. Então, por favor, venham conhecer, porque nós nos dedicamos bastante, botamos bastante trabalho aqui para tentar encontrar a melhor forma de oferecer para vocês o melhor serviço possível. Que Deus abençoe. Vamos embora.